famoso, conhecido da maioria de vocês como Vincent, principalmente dele, o seu Stigoy, e me sinto honrado de ser convidado a falar da São Paulo Maldita. A São Paulo Maldita, ela começou de uma forma bem despretensiosa. Um grupinho de amigos, num feriado prolongado, sem muito o que fazer, resolveram uma tarde se encontrar para um lanche. E nesse encontro, antes de qualquer coisa, nós resolvemos passear pelo Centro Velho de São Paulo. Mas já foi uma coisa planejada por um de nós, esse passeio, de mostrar um pouco da nossa cidade, um pouco das histórias que nós não conhecemos, principalmente de construções, edifícios, que estão do nosso lado e para nós são apenas isso, apenas meras construções que nós sabemos que estão associadas à história. E algumas histórias divertidas, algumas macabras. Não sabemos, por exemplo, que até hoje existem sociedades secretas funcionando, ou que funcionaram na cidade de São Paulo, e muitas histórias interessantes. E começamos a percorrer o centro de São Paulo. Entre algumas dessas inúmeras histórias que nós contamos nos nossos passeios São Paulo Maldita, tem algumas que ficaram mais gravadas na minha memória, que me chamaram mais atenção. Uma delas, por exemplo, é do Cemitério dos Aflitos, que cobria boa parte do bairro da Liberdade. Então, na verdade, o bairro da Liberdade foi construído sobre a área de um cemitério antigo. Qualquer semelhança com o Poltergeist é mera coincidência. Tem uma construção antiquíssima lá, que ainda permanece nos dias de hoje, que é a Capela dos Aflitos. Ela tem uma história fabulosa. Uma das bandeiras de São Paulo Maldita, não só contar a parte histórica, mas também contar essa parte das cidades secretas e dos santos populares, por exemplo. Então, na Capela dos Aflitos, nós temos um dos primeiros santos populares da história de São Paulo, que é o Chaguinhas. Chaguinhas, que era um soldado que, durante uma revolta, por falta de pagamento de salários, ele foi trazido para a capital, condenado à forca, e na hora de ser enforcado, a corda da forca arrebentou duas vezes. E ante o clamor popular, eles acharam que aquilo era um sinal de Deus, que ele não deveria ser morto, que a causa dele era justa, mas mesmo assim ele acabou sendo esganado, né, pelas autoridades. E após a sua morte, ele acabou virando santo popular. Muitas pessoas iam rezar ali na Capela dos Aflitos, que era a capela do cemitério, é o ponto central do Cemitério dos Aflitos. E muitas delas disseram que alcançaram graças. E até hoje esse culto existe. Para quem tiver curiosidade de entrar um dia na Capela dos Aflitos, tem inclusive uma porta, que eles dizem que era uma porta original, onde ficava a cela que Chaguinhas passou a sua última noite. E hoje vocês podem ver que existem muitos pedidos nas festas da porta, de pessoas que vão lá pedir as bênçãos para o Chaguinhas. Se você gostou desse vídeo, deixe um curtir, compartilhe-o com pessoas afins e visite sempre nosso portal www.redevamp.com.